Isso é um bulldoguinho, tá? Olha o que acontece, por que eles respiram mal. Você tá vendo essa pele aqui, ó? Normalmente, esse daqui é o que a gente chama de prolongamento do palato mole. Quando a pelezinha, assim, ó. Olha como é que muda, ó. Como ele nasceu e aqui, depois da cirurgia. Assim é o normal, é não ter essa pele tampando aqui, ó.